dia. Hoje é o dia 3. Quem é que vai fazer abdominal comigo nessa manhã linda de quarta-feira? Ó, a galera tá chegando. Hoje eu vou fazer um circuitozinho igual a gente sempre faz, nosso treino de abdômen, mas dessa vez eu vou fazer o mais low. Por quê? O que tá rolando? Eu fiz aquele de prancha. Cara, a prancha, ela demanda uma resistência de cintura escapular, que é dos braços, que nem toda mulher tem. Alguns conseguem fazer, algumas mulheres conseguem fazer, e pessoas com mais idade têm tido dificuldade de acompanhar por conta da demanda de manter a isometria e a força nos braços para fazer os movimentos de prancha com instabilidade. Então a gente vai fazer um abdominal mais tipo primeiro, que é mais no chão, com a mesma proposta de intensidade, de resultado, de cardio, tudo bonitinho, mas de uma forma que todos possam fazer. A galera que quiser fazer aquele treino de ontem de novo, que é o treino de prancha isométrica, praticamente todo ele teve prancha isométrica, vocês podem fazer, tá? Não é obrigado a fazer necessariamente o mesmo treino de hoje. O importante é fazer os abdominais, certo? Vamos começar. Essa musiquinha de garotinho viajando, eu acho. Bota um 50 Cent. Galera, pra fazer o treino tem que ser ou 50 Cent, ou Tupac, pode ser B.I.G., pode ser Notorious, B.I.G. já falei, pode ser Puff Daddy, pode ser Coolio, pode ser hip hop das antigas, tá? Que senão não funciona. Trinta, quarenta,
Assim, vai descansar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 50, 60, 70, 80, 90, 100. Vamos trabalhar aqui, ó.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1000. 1000. Mais um dia. Mais um dia. Vivendo um dia de cada vez. Mais um dia. Mais 1000 abdominais. Galera, é um desafio diário, e o desafio diário gera na gente uma superação diária, e essa superação diária que vocês alcançam sempre trabalhando num limite alto faz com que vocês melhorem e se sintam mais capacitados, mais aptos, mais fortes, e é por isso que eu estou treinando vocês. É isso que eu quero enfiar na cabeça de vocês. Eu quero que vocês entendam que vocês são capazes de muito mais do que só 1000 abdominais. Vocês são capazes de se superar na vida. Esse desafio é um desafio de coragem e de superação interior. Acordar de manhã, meter uma camisa, meter uma roupa de treino, deitar e se superar. Seu dia vai ser melhor. É o meu presente para vocês.